距離はありますが入れてきますガブリエル・シャビエル。シミッチが飛んできた。João Schmidt é um jogador de qualidade. Acaba por ser o pé esquerdo e um golaço. Um golaço com o pé esquerdo de João Schmidt. E grande golo! Schmidt para pegarle. El toque de Schmidt, lindo. Dejada correr para Ganso. Ganso para Schmidt. Golazo. João Schmidt. Com o pé direito na primeira trave, bola vai sobrar, vem o chute de fora. Gol Schmidt. João Schmidt lança, que passe do João, Schmidt. João Schmidt, lançamento lá na frente, o goleiro... Adiantado!
Golo! Golo!